is where now we show our solidarity, because when we build alternatives, we are building alternatives for the future together, so that another world is possible. Another world is possible. Another world is possible. Another world is possible. The American way of life, the European way of life, it's not sustainable. It's not sustainable at all. So we need to build another world that's based on all the world. And to do that, we need to do together. E existem experiências já bem sucedidas que, no concreto, na prática, mostram como é possível fazer as coisas de forma diferente. Assim foram, e aqui é antagônico ao outro, é outro econômico, o nosso será social e mundial, por supuesto. Eles nascem com outros propósitos. O propósito de ver como continuam dominando o mundo, intercambiar ideias. Né? Um foro aberto para que a gente venha contar o que faz, intercambiar, aprender com outros, identificar convergências e articular novas ações. The coming together of different struggles from different countries, not only in Africa but around the world, gives people the opportunity to see that same struggles are happening. Não estamos perdidos. Um outro mundo é possível. La gente a veces nos preguntan, ¿y yo qué puedo hacer? Y yo, que esta globalización me es ajena, no la quiero. ¿Yo qué puedo hacer?